Oi, gente, meu nome é Letícia, eu faço medicina veterinária aqui na UFESA, Mossoró. E eu acho que 2018 é um ano muito importante para o brasileiro. Acho que é esse ano que a gente tem que decidir qual é o tipo de política que a gente vem pautando, que a gente tem que reafirmar. E para isso a gente tem que escolher deputados que defendam as nossas pautas na Câmara. E eu acho que Mineiro é esse deputado, ele consegue trazer a luta das mulheres, a luta dos negros, a luta dos ambientalistas, a luta dos LGBTs para a Câmara. Eu acho que ele é de responsa o suficiente para estar defendendo as nossas pautas. E é isso, estou com o Mineiro Federal. Vote 1333. Mineiro, federal de responsa.